Drama! Drama! You made this? Smoke and bomb. Fire in the hole! Flash bomb. Eu não sei onde é isso. É aqui em cima? Tem só as costas, velho. Não ia falar não, hein. Matei. Aspinei tudo. Aspinei tudo. Um cara do lado desse tubo aí, velho. Essa porra vara ou não? Caralho, tirei 90, mano. Vara. Flash bomb.
implanted at A site. Vai dar aula nesse jogo, cara. Porra, 11 para 0. Respeita mais isso, tio. Ah, mas que tava. Olha a fumaça! Nada tá. Ajuda o cara lá, velho. Nossa, deixa que eu vou, mano. Shen tá off esse merda. Cara lá. Fire in the hole. Tá por quê? Isso, a partida 2. Ai, 3MF, viado. Gradi, mano, gradi. Leve. Primeiro. Ah, papo meu trips. Smoking bomb. Esquerdo. É um bom pão! Tem mais missão. Cara, me banguei. É tubu, viado. Você matou? Ou era o seu tubu? Fire in the hole. Peguei um base. Provavelmente você vai pra base ou desceu lá, tá? Não, não desceu não. Deve estar dentro da base. Então. Flash bomb. São base. Tá lá na garagem. Pegando nada. Tá na garagem não, velho. Cuidado com seus olhos. Será que esse moleque nasceu? Eu acho que era tubu sim, mano. Era não, da tubu. Não era da tubu que eu tava em. Eu passei pelo. Ah, ó, tá lá, ó. Tá aqui, ó, não é, ó. Eu falei, pô, era tubu sim, mano. Bastante sal. Ai, passou fundo B, passou fundo B. Pô, mas toda hora tem um off nesse time, cara. Aumenta do cara aí. Vai pegar o F. Nossa. Fire in the hole. Flash bomb. Eu tô onde o pão. Ó, filha da puta. Smoking bomb. Flash bomb. Acho que eu dei capa sala, hein? Quase que eu fui. Ai, toma no cu, tem um sala. Ah, tem três salas, viado. Três salas. Uai. Ah, tô com base. Ah, morreu. Desceu pro taco. Passa pro taco. Agora eles vão querer descer, velho. Olha a fumaça. Ah, meu Deus. Cara puto. Agora eu ouvi. Shen vai morrer porque é burro, ó. Falei que ele ia ganhar. Não, na moral. Eu nunca critiquei. Caralho, tô de op vitoriosa, mano. Banira Bart. Ah, passou o janela. Fazer esse B aqui. Não, os caras já smokou tudo pé aqui, mano. Vou esperar essa smoke, velho. Sem maldade. Vou smokar a porta B aqui, calma aí. Bicho, eu já entrou, mano. Descer, tá dentro da casa aí. Mais um pouco. O cara come smoke pra matar, cara. Idiota. Vou plantar. Olha a costa aqui. Tem aqui comigo, tem casa comigo. Tem janela bem costa, mano. Costa já foi. E a janela? Aí, tá costa isso aí, costa pro meio, 60. Caralho, mira a porta. Tá bem, aí tá bem.
horrível. Fire in the hole! Fire in the hole! De novo. Vou pular a varanda, velho. Caralho, onde eu vou ter smoke, mano? Caralho, varanda. Varanda e mira. O cara só joga na smoke, cara. Mano, que ruim. E varanda. Varanda e smoke. Ó, se quiser entrar varanda, eu vou. Se quiser entrar varanda, eu vou. Smoking bomb. Tá muito grande. Smoking bomb. Flash bomb. Fire in the hole. Tem B de novo. Tem um B. Fire in the hole. Ah, vocês estão pra ponte. Mano, ninguém foi A, velho. Zero. Agora ninguém fica B. Cara. Vou mirar B, tô mirando. Varanda. Voltou, varanda. Voltou. Matei. Acho que tem mais um, velho. Mais um. 50 meio. Baixo varanda. Morreu. Tem fundo um carneiro. Tá dando tiro só aí, Vai, ponte, MF. Caralho. Tá fundo esse. Tá fundo de vida, mano. Pra base deles, ó. Fire in the hole! Me convida aí, alguém de vocês. Esse ping aí. O jogo é bom, pô. Tá aí. Vou acabar o cara do ar, mano. Vou pegar uma alta e entrar com o comedor. Eu já entendi. Meu Deus. Smoking grenade! Uma. Ai, 50. Eu banguei você, né? Foi mal, mano. Flash bomb. Encosta. Que isso, Igor? Trocou de arma. 30 desse. 30, tá lá. Conecte bem. Calma, esse que pela ponta, hein? Bora ver, entra bem aqui. Vou pelo fundo e vou ficar ponte, tá? Ixi, eu acho que não era o arco. Pô, vou ficar olhando o costa fim. Flash o cara tá aqui com ele, eu acho. Smoking grenade! Não, ele só tá aqui em bonito. Smoking grenade! Yes, sir. Pra frente ele. O melhor do meio. Ah, ele smokeou esse cachorro. Tá meio. Frente base. Virando. Ah, é, que nem. Cara, não vejo nada, mano. Tira o pauzinho. Vai acabar com esse cara de dentro. Caralho, eu sou C4, mano. Vem que eu tô chegando. Ganhei o outro. Tem aqui. Não tirei nada, mano. Tá com merda. Vai embaixo. Cara, tá conectado o time. Doente esse cara. Ah, tá fundo. Escutei ele trocando de arma. Ajuda. Eu achei que ele tava lá no fundão ainda, por isso caí. Eu também achei, mano. Smoking bomb. Ó, tem uma base mirada e uma vez passou. Foi A. Base no A, você entrou? Tá aí no A. Aham. Uhum. Tá no A. Conectei aí. Não tem como que eu fazer, mano. Tá de cercar. Conectei a volta meio. O Billy tá indo fundo lá, Peraí, Marco, como vai? Cara, eu tô achando que vocês voltou tudo, hein? Tem ninguém, eu acho. Meio dois. Passou um Connect B, velho. Ah, mano, não dá, mano, essas armas aí, esses caras. Tão porta no fundo aí, ó. Entrou 2,5. 80, base nossa, o Billy tá no carro. Ah, 2B, mano. 80 e 60. Ponte. É, ponte hotel. Pô, vim conectar B ou não, né? Costa tu aí.
Cara, é muito rápido, mano. Mano, perde da mole aí, cara. Não sei como é que vocês estão morrendo, velho. Só tirar a cara, bicho. Ah, no chute, eu peguei um. Mais um. Ah, não, tá. Tem um fundo B, lá, na lotada. Ah, vou marcar o hotel aqui. É que é metal. Não, tem ligação. Mano, vou largar o A, velho. Não tem como eu marcar assim, não. Eu vou tomar com a NFB. Tem MFB. Tá ligado? Esse aí, o outro não tinha mais um, acho que tá pro meio. Onde o cancerígeno tava, velho? Tem nada fundo, mano. É B, velho. Não tem nada fundo. Travou de novo aqui. Ah, tem um B aqui. Bombe? Ah, 90. Bom? Bomb. É, tá bom. Já. Tá na esquerda mesmo. Matou ele? Matei. Matei que não é que B não, né? Não sei. Tô olhando. Smoking bomb. Tô olhando a tela. Vou lá na C4 aqui. Tá aqui, velho. Ô, Jogger, por que você não tá falando, velho? Hã? Fica falando bomb running spot here aqui e não fala até essa. É, eu tô falando, ninguém me escuta. É, você tá falando agora, cara. Não, esse cara tá pro ar, tá? Acho que eu ouvi fundo. A C4 tá onde? Acho que eu ouvi fundo. Vem, tá batendo aqui. Aqui. Aí, vem. Purchase your tracks today.